Hey guys, welcome to the first, welcome to Love's the Home Good Get Your English Edition. Yeah, right. So before we start, you need to click the like and subscribe and ring the bell, okay? I'm so ready for this. Now we need to wait, my friend. Guys, Timmy old. I'm pretty sure that he's coming. Anyway, let's watch some video. Why? Ah, God. Yeah. Man, I'm not getting live in going on. What I get so? Cara, eu queria se fosse uma live para inglês. Eu queria fazer uma live em inglês, mas tudo bem, vou ficar aqui, né? Você vê aqui, ó. Jason está de volta. E aí, Jason, tá Jason aí? Ó, também sabia que você ia vir na minha live, cara, mas que você não vem. Home Games Network, qual é a sua opinião sobre os seus pais? Ah, meu pai tá bacana, é que tipo, a Magalhães, a minha irmãzinha, que é a Magalhães, que é a minha bebê, ela é mó, é mó difícil você cuidar pra minha mãe, então, mas é impossível você cuidar, tipo, ela chora e reclama toda hora, é todo dia, toda hora, meu. A mesma eu não ouço. Repita, logo, Emanuel. Qual a sua opinião sobre seus pais? Meus pais são bacanas, mas é muito difícil cuidar da minha irmã, sabe? Da minha irmã. Eu sei. Os seus pais são abusivos, certo? Sim. Meus pais são legais. Ah, não. Nem vou adicionar o Benício aqui, cara. Vinícius, o Jason tá aqui, hein, Vinícius? Manuel, não se tem com ele, tá? Não se tem com ele. É. Vinícius, tá aqui demais. O Jason tá aqui, hein? Ó, Vinícius, você reclamar gay, você vai ser retirado da live, porque eu não quero ver nenhumazinha reclamação. Deixa eu falar, mano. Oi, Benício. Benício, Emanuel, não se tem com ela, porque ele não é seruqueiro, é bonzinho. Você nunca é do bem, cara. Você nunca é do bem comigo e nem com o Jason. Nem com outra pessoa, cara. Deixa eu falar, Jason. Se você não me deixar conversar, eu vou tirar você da minha live. Tá bom, chega, tá fora. Tá bom. O Jason é muito. O Benício, ele é muito impossível, cara. Nem sei o que fala mais dele, cara. Eu nem vou mais participar nas lives. Vou falar um negócio. Ô, Benício, sabe que você tá reclamando aí do Jason? Eu nunca mais vou participar nas lives mais, tá? Já que você tava mal de mim e a minha mãe não gosta. A gente ficava mal de mim. Tá bom, você tá gravando a live do YouTube ou não? Mas eu vou gravar no YouTube. Mas eu vou notícias. O Gabo pegou os virou nosso hater de novo, porque eu virei hater sem querer. Calma de pensar. Calma de pensar. Hater, pelo amor de Deus. Tá bom, tá bom. Sem briga, pessoal, sem briga. Você é impossível de resolver, cara. Tá bom, tá tudo bem, tá bom. Benício, então, não se aguanta, tá? Eu vou deixar que você falar. Deixa ele falar. Pode falar. Olha aqui o bonequinho de Homem de Ferro.
Nossa, eu amo o Homem de Ferro, o Ghost Car, que quer pegar pelo Robert Downey Jr. Benício. Tá bom. O que é, Jason? Então, Benício, ainda bem que tu precisas ser exposto para ter feito mais. E de acordo com o seu exposto, foi exposto para ter feito mais. Era que eu sou exposto. Como vai me processar isso? O Benício, já copiou a mim, é que você já fica processando, criticando os jogos, cara. Então, isso, Benício, isso. Oh, posso falar? Então, Benício, e se eu tiver feito mais, ou te deu os 14 anteriormente, nem 14, até derrubar o seu canal, então não desista de redes sociais, cara. Porque. Eu tava voltando a casa de novo, porque não conheço, mas agora esquece da TV, não vou falar nada. Porque o Irian Pitomone diz que a gente tem que esquecer dos haters, ignora. E você, e bem isso, você nunca esquece dos haters, pelo amor de Deus. Tá bom, eu esqueço dos haters. Mano, é só o Gabo pegou a miséria. Eu desisti do canal por causa do Gabo pegou, que ele fica enchendo o saco. Meu, pelo amor de Deus. Eu esquece do Gabo pegou, cara. Esquece. E não esquece do Pedro Rico, porque Minha opinião. Vocês sabem que... foto de perfil com meu banner, descreva-se com meu fundo vermelho para homenagear o dezembro vermelho. E também, e a partir do dia 5 de dezembro, eu vou homenagear o dezembro laranja. E também, vou a partir do dia 26 de dezembro, até 10 de dezembro, eu vou comemorar o Natal e o Ano Novo. Tá bom. Benício, olha, eu vi que o Marco Antônio copiou o seu foto de perfil, certo? E o Marco Antônio copiou... Ele copiou a foto de perfil? Ah, não. E o Marco Antônio, eu sei que é o meu amigo, mas agora ele copiou o Pedro Henrique. Só porque o Marco Antônio copiou o Internacional do Pedro Henrique, para não precisar. O canal dele... Tem Marco Antônio Conceição Z anti Luiz Felipe. Eu não sei que esse Luiz Felipe é uma cópia de Luiz Otávio. O Marco Antônio só fica colocando esses meninos aleatórios, que eu não sei nem da onde ele fica colocando esses filmes. Ou cegos, ou sei lá o quê. Ô, Vinícius, eu vou falar um negócio. Cara, porque você fica. Porque ele fica sempre pedindo pra eu não quase aquela. Eu não vou nem mencionar ninguém. Eu você fala que a música fica pegando aquele rei, que é o Barão Espeita, né? Eu não gosto nenhuma, cara. Sério. Não vou cair fora, não. Igual daquela vez que os meus amigos que me baniram. Ó, primeiro. Você não é meu dono. Segundo, você odeia o compartilhar só porque. Ou porque você acha que vai, né? A moto vendo no meu computador. E terceiro, você só fica pedindo pra eu não mostrar meu rosto. Tá bom, mas antes mais, tem que respeitar as minhas regras, das minhas aves. Se alguém quebrar a regra, eu vou te. Vai ser banido desse avião. Dessa live. Eu sei, mas eu não consigo. Mas eu não. O que eu vou falar, Deus? Meu Deus, Pessoal, má notícia. Eu vi que a TV de Somais printou o meu comentário. Versão exposed sobre mim. Toma cuidado, se o TV de Somais vai reclamar aí ele vai te processar. Igual naquela vez que a TV de Somais processou o Daniel Leone. E não quer, eu não queria ser espiado pelos meus pais, ou não sei o quê. Mas esquece do Daniel Leone, esse Dead Gator. Eu vi que João Alt. Mas tá. Esquece da viseira do João Alt. Pode falar, Jason. Porque da viseira?
515 me baniu no site do YouTube das lives, porque eu não tinha respeito sobre o Davi Serra. Porque você queria saída e os Davi Serra Jonte não tem que mandar o link. Porque eles acham que são os crianças. Mas agora esquece do Davi Zé do João Alves. Porque os meus amigos que vão ao nosso hater disse que a gente tem que esquecer dos haters. Jason, você nunca esquece. Exatamente. Tu tens razão. E o João Vixis 550 fez uma conta feita chamado Tadeus 14. O canal que Deus quer dar strike aos. Canais do YouTube Samara de Kids, que é um TV de Somais 2.0, tal como o senhor Rafael, sim. E já desinscrevi o canal do senhor Rafael, sim, porque ele é um TV de Somais 2.0, por conta do quadro chamado. Vamos esquecer do Daniel Veloni, do Rafael Luiz e do João Alt do Davi Zera. Porque o Rian disse que a gente ia esquecer do Zeiter. Você nunca esquece, Jesus Ferreira. Ô, Vinícius, eu não apaguei se você esquecer, cara. Não apaguei nem de ninguém. Eu não tô contando a culpa dele. Eu tô falando que o Jesus aqui nunca esquece do Zeiter, ele. E vai ficar falando desses entes que e fica falando desses entes que a gente nem conhece. Vamos ou não vamos esquecer os haters. Então, esquece os haters, tá? Esquece. Ótimo. Aí a gente se resolveu aí, hein? E agora ficando eu passo 2 minutos e ainda tô surtando. E tem seus kits em paz. Tá bom. Se você não esquecer dos haters, então vou chamar o Rian. O Rian de odeia, moleque. Só por causa que eu tô falando desse Zeta aí. Mas agora esqueço do Zeta, mano. Como o Rian diz. Nossa, cara. Pra que ele vai esquecer do Zeta? Então pro próximo ano 2000. Eu não vou escrever esses canais do Zeta de jeito nenhum. Como o João diz, o Agir dos Biotes, o Gabriel P. Gomes e também e o Arthur Amaral. Exatamente. Nossa, preparam para 2023. Estão preparados para 2023? Sim, eu estou preparado para o ano de 2023. Está quase acabando esse ano novo de 2022. E você, Manuel? O quê? Preparado para 2023? Não sei o que eu preparado. Eu não entendi. Para aumentar o volume. Sim, eu vou vestir de festa para... A gente comemorar o ano novo. E a partir de da partir de já no dia. No dia. Não. Deixa pra lá. Olha só, eu já comprei mais novidades pra Home Games Network, ok, Jason? Manuel. O Boninho quem quer falar, meu. Então, pode falar, Thales, ok? Olha só, eu queria dois spin-offs, né, de Picarinho mais Corbani, eu queria pegar outras coisas que você não vai muito pegar, é sério. E também, como é que é, tu fizeste um spin-off chamado Pan, não sei o que, versus Jasper, não... O que é isso aqui? É bom, Bunchan é meio que um Pokémon Punk e Jasmine é meio que um. Como eu não assisti muito Pokémon, eu só vou impressionar, só o seu Pokémon, não sei se é de grama, sei lá, cara.
Já sei que eu já sei que eu já sei que eu já sei que eu já mandei o link. Agora eu vou Marco Antônio de novo. Tá bom, então igual o Marco Antônio que fica mandando o link do chat pival toda hora. Não só no chat pival. Por que ele não manda no chat, não. Tá numa comentário do seu canal, cara. Que aí depois, né? Eu tô no meio de nada aqui. Sim, então, você é bloqueado pro meu canal do que eu agi das biotas. E vai dizer assim com o meu canal, assim, ó. TV Benício Pardo, Emanuel, TV Benício Pardo é gay. Benício Emanuel, eu vi que vai ter caça ao Otávio Sábias 2. Eu espero que o Pedro Ricardo que se vai me colocar, hein? Não vai te colocar você coisa nenhuma. Tá bom, okay. Ele vai colocar assim. Por que você fica comentando toda hora no chat, do chat ao vivo? Pois é. Eu tô culpando o Pedro Henrique. Não dá certo nenhum, pessoal. Eu não tô julgando e nem culpando, tá? Só tô julgando aqui na minha mente. Tá bom. Eu estou dizendo para você parar de comentar no chat, eu vou, senão minha celular vai travar todinha. Tem isso, pelo amor de Deus! Não. Por que você está pensando nisso? Tá bom. Jason, você vai se preparar para o Pedro adicionar você do filme, do Caça Otávio Sabas 2. Ah, mas eu vou... Ué, senhor que eu vou saber, cara? Eu vou participar desse filme, sim, senhor. Sim, que e vai participar entre o Jason, o Muri Studios e o Nathan Garcia, e também do Neymar Lucas, e do e participar no meu texto de Caça São Barbosa 2. E também o Neymar vai ser um jogador. Neymar é o Júnior. Neymar Júnior vai participar. Lucas, eu não tô falando do Neymar Júnior. É o do Neymar, Neymar e Lucas parece o nome do Neymar Júnior, certo? Sabe o Luciano Barbosa? Então, Benício, posso explicar? O canal. Deixa eu explicar, por favor, Benício. Eu tiro você da live, tá bom, pode falar, Jason. Então, o canal Neymar e Lucas parece o nome do Neymar Júnior, o jogador brasileiro, certo? É verdade. Então, Jason, como eu estava falando, você conhece, sabe o Luciano Barbosa? Não me lembro esse do Luciano Barbosa. Por que eu sei o Luciano Barbosa? Por que o Soroka TV? Pode falar, Jason. Pode. Então. Jason, o Luciano Barbosa é aquele cara que fica sendo amigo da TV vai desmaixar os vídeos. E daí ele fica chocando os vídeos. Mas ainda bem que ele foi deletado e nunca mais voltou no YouTube. Boa! Eu odeio o Luciano Barbosa. Eu não tenho opinião sobre TV Verdes Mar, sorte e vídeos. Não, porque ele apareceu nas lives do Pedro ou não sei o quê. Lives do Pedro Henrique Vanucci. Não, é TV Verdes Mar, sorte e vídeos. Que um canal que plazia a TV Verdes Mar, certo? Sim, não, eu... Não... Eu avisei dos meus amigos que só a tua Amaral, João Vitor, Gabriel pegou a mensagem dos botos do X-Site, depois Marco Antônio, Matheus Veste, Gax, André Gamer Mel, Home Games at Work, Jason, Lucas e TSM e entre outros também. Vocês lembram do Robbie Wallace? Vocês lembram do Robbie Wallace 2007? Que é esse quando ele batiza, Kiesel? Não, com certeza. Eu conheci o Robbie Wallace de 2007, mano. É aquele cara que já falou sobre o Unibanco.
Porque todo mundo. Eu sei que ele é uma. Porque eu acho que vamos sentir quase falta do Unibanco, certo? Sim, eu Porque nunca eu. mais voltou no YouTube. E sai do YouTube do teu canal dele até novembro de 2021, no ano passado. Porque eu vi. Eu sei os vídeos quase engraçados, certo? Porque ele disse. Oh! Como se atreve a. Né? Isso aí. Agora, você vai ficar de castigo por mais de 99 anos. Vai para o seu quarto agora mesmo. É, Não, não, não. eu já falo esses tipos de memes aí como mais popular usando Go Animate. Eu Tá sei. bom. Mas eu gosto da ideia dos reuploads do Unibanco. Graças ao Unibanco, Fazer isso. arquivo. Eu vou tentar fazer isso com a Inmessa com o Luciano Barbosa Gets Grounded também. E pode fazer uma conta chamada Luciano Barbosa é um lixo, certo? É, vou hackear o canal dele quando quer que é uma conta nova. Ou até em 26 de dezembro nesse ano. Opa, também, em vez de não sei o que é do lixo, pode fazer uma conta chamada TV de Sumais, TD Oscador HD e Luciano Barbosa são lixos. O que você Não, acha? não, não, não vou fazer isso. Senão a TV de Somais vai pintar minha imagem. E daí todo mundo vai dizer que o Benício é xeroqueiro. Eu Sei. vi que Eu vou compartilhar a tela. Eu vou comentar aí dele. o companhia da sua. Posso falar? Então, o companhia da Zoeira nas lives dele. O companhia da Zoeira me baniu na live porque eu mostrei o rosto, certo? Mas ele não fez explicação sobre o que ele me baniu, certo? O companhia da Zoeira me baniu na semana passada, ou no mês passado, porque eu mostrei o rosto, do nada. Tá bom, tá bom. Foi outubro ou novembro? E Ô, pode. Pedro, só uma perguntinha. Por que você não vai? Por que não, porque você, eu nunca vi você criando uma live pelo streamar de antes. Nunca vi Eu nenhuma. sei. Eu sei que o companhia da Zoeira. Então, pode explicar, pode conversar com o companhia da Zoeira, Tá bom, tá. falar porquê, Não é explicar mostrar o porquê. rosto, eu vou dar strike de copyright. Por Porque quê? o companheiro da Zega disse que a gente não é para mostrar o rosto. Eu Meu, sei, o mas eu Vinícius creio. está nisso, Vinícius. Jesus Cristo, pelo amor de Deus. Tá bom, E eu. esqueça isso. Então, Jason, foi outubro ou novembro? Foi no dia 5 ou no dia 20, ou no dia 24? Ou nos outros, acho que é setembro, eu acho. Setembro. Mas não foi setembro que o companheiro da Zena aqui que eu saí. Foi outubro. Outubro, né? Então, É. bora para as coisas do que acontecer. Logo Mas American o Team, Rolling Games. passou. Vamos entrar em últimas notícias, pelo amor de Deus. Bora para as Sim, vamos notícias, falar com baby. Oh yeah, let's have some news, baby. Suave, sabe Breaking news. eu vou odiar você aí, Vinícius, porque você já fica reclamando do meu compartimento de tela. Tá vendo que vai dar vírus. Não, vou ser tirado, não. Meu, você já fica reclamando, meu. Eu não aguento mais uma reclamação. Aí não. Agora tem que fazer o que eu quiser e ponto final. Eu tô soltando daqui. Isso aconteceu também, que a TV vai te manchar de vídeos quando que a internet dele fica com travamento. Aí a TV vai desmaiar, não responde nada, aí ele fica com travamento e não deixa você compartilhar a tela. Isso aconteceu comigo também. Sério isso? Sim, com a minha internet. Isso aconteceu comigo, com a TV vai desmaiar e eu.
Mas eu queria dizer que isso aí é assim, uma armação pra você acabar com a minha vida. Tá bom, deve ser. Mas é, minha audiência tem que ser. Sabe que o Gabriel Pegas me baniu no chat ao vivo? O Marco, eu tô me banindo da live. É por causa que te baniu, por causa que você fica mostrando o rosto. E daí mostrar o rosto dá strike, viu? Não, não é. É pra mostrar o rosto. E também o Marco. Opa, mostrar o rosto. Eu sou burro, meu. Eu sou burro, porque. Ô, gente, vamos. Isso é anúncio, pessoal. Vamos ouvir, tá? Pode falar, Jason. Então, eu vi que nas lives passadas o Marco Antônio nos baniu e o Emanuel porque nós estamos reclamando ele toda hora, certo? Ô Vinícius, desculpa, tá? Eu vou cortar essa parte no edição da live, tá? Depois, tá? Vou cortar essa parte que eu tinha mostrado meu corpo, tá? Eu vou ficar tirando essa parte. Acho que foi no dia 5 de novembro que você mostrou o rosto. E daí o Marco Antônio te baniu por causa que você fica mostrando o rosto. E daí quando que meu celular ficou com a minha avó, aí isso aconteceu com você, o Jason. Viu só? O Marco Antônio não deixa você mostrar o rosto. Principalmente das nossas lives. Obviamente. É, principalmente. Eu falei, obviamente, não, né? Principalmente. As regras da minha programação não é para mostrar o rosto, não atrapalhar conversas dos outros e daí. Você é assim? Por que você não gosta que eu mostro o rosto e que eu não posso interromper a outra pessoa? Essa é uma ideia que eu interromper a outra pessoa e sem perceber, meu. Me programa da live só, né, pra mostrar o rosto, porque o YouTube vai dar strike e de direitos autorais. Nada a ver, meu. Nada a ver. Tá bom. As minhas regras. Então. Não atrapalhar a conversa dos outros, e no copyright, não xingar DM, e não falar palavrão ao vivo, e entre outros... Tá, eu vou te dizer, eu vou tirar você da live. Não, vai me tirar, pode falar, Jason. Então, lembre-se, nada de banir outros nas lives, certo? É, nada de banir das minhas lives. Mas não... Mas o Vinícius só fica reclamando que a minha live, cara. Eu não aguento mais essa repetição, cara. Então, e seus pais vão invadir a sua live? Então, eu sei o que eu faço fazer. É bom continuar com as notícias, tá? Porque eu não quero essa live ficar uma loucura, tá? Transforma entre o Sanjin e derrotar. Olha só. Calma, eu vou falar. Olha só, últimas notícias. A segunda temporada do spin-off fica em mais pra banho. Se anunciar na Home Disney Natural Festival. Hoje é aniversário do João Vitor. É, eu descobri. Minha mãe tinha contado. É, verdade. Ô, Jason. Yeah. É, hoje é aniversário do João. Como é que é? Ah, tudo bem. Porque, na verdade, eu não gosto tanto do João, porque por volta de 2020 eu sempre copia o Pedro Henrique, mas não quis isso do nada. E depois foi tentado. Eu vi que o João ficou com dó porque... Sabe por quê? Porque ele perdeu a conta do WhatsApp. Ele ficou com dó, certo? Tá bom. É só que agora o João não é mais rico. Só que agora ele ficou bonzinho. Ô, Jason, você é melhor que o João, certo? Eu sou muito melhor que o João, certo? Mas ele disse, abre aspas, ouça. O João é tipo assim, ouçam, pessoal. Galera, gente,
Eu perdi a conta do WhatsApp e eu perdi a minha conta. Ai, tipo, aquele vídeo antigo do João Vitor, quando que chega a chamar de João Legal, que foi deletado do canal antigo em abril de 2021, isso aconteceu comigo também. Ele perdeu a conta do WhatsApp, mas agora o João não tem mais. Então, eu ri quando o João... Quando o João ri... Eu ri quando o João está ficando com dó porque eu perdi uma conta do... Ô, Diz, você não tem redes sociais, não? Não, só tem YouTube e TikTok. É, só isso, né? Vou te botar no meu grupo. Já entrei no TikTok pela primeira vez anteontem. Eu vou te seguir não. Você no, vou te botar do grupo do TVB, do grupo do Benício Pardo, da nossa família. Oh, eu posso participar também? Eu sinto muito, tá, Benício? Eu jogava cedo, tava preocupado e só, sabe? E eu... Ótimo. É. Porque o homem Kemis, amanhã é aniversário do companheiro da zoeira. É, que eu vou perceber. Meu Deus, amanhã é aniversário do companheiro da zoeira. Aê! Mas eu quero que o companheiro da zoeira vai me despedir nas lives! Aê! Acho que sim, que o companheiro da zoeira vai te desbanir. Mas se você mostrar o rosto, aí... Se você não mostrar o rosto, aí o companheiro da Zega vai adicionar você. E o Marco Antônio sabe me desbanir, certo? Ele sabe. Você quer ficar pensando assim como o Vinícius, a como desbanir o adversário? Pode ser. Eu não sei como. Não mostra o rosto quando que o Marco Antônio vai adicionar. E se você mostrar a rosto aí... Eu já entendi, não vai ficar toda hora, vai ser o rosto. Eu sei. Tá bom. Ô, Jason, depois entra na minha live. Tá bom, então. Vai ficar quieto, hein? Vai ficar quieto. Aí eu promete, tá, Vício? Quem vai entregar, vai ficar tempo. Tá bom. Boa. Vai, pessoal. Olha, pessoal. Vamos continuar, Jason, Vício. Jason, vamos ficar aí, pô. Calma aí. Eu vou mostrar uma nova rua. Fica só aí. É. Tem umas novidades. Vai ser. A nova Direct Show já está confirmada em Jason. O Arthur Magalhães de 13 anos. Quem nasceu? Eu sou da Alexa e eu creepy. Certo, Emanuel? No dia 17 de dezembro de 2019. Boa, mas eu vou ressaltar entre o sou da Alex, da Lexa e do Cripinis. Tá bom. O sou tá da bom. Lexa e da tá Cripinis. Ah, tá bom, mas o Theo eu vou adicionar aí da live. Mas se ele mostrar o... Se ele mostrar o seu rosto aí, eu vou banir ele. Porque a gente não pode mostrar o rosto. Porque ele já sabe. Tá bom. E o meu programa não recomendado para maiores de 12 anos, menos para haters. E, tipo, eu vou um negócio pro Jason. Olha só, Jason, eu tinha inventado de uma paródia do Pânico na TV, que aquele programa lá do Garrete TV, sabe? Então, eu tinha pegado uma paródia, chama Cânico na Rede Emanuel.
E ficou e tá lá no meu canal do Gaio. Tá bom. Mas agora que se chama Pânico da Band. E que depois foi o Pânico na Jovem Pan. Que é o que é hoje em dia. É banido. É piada. Esse programa aí é cheio de piadas, piadas e notícias meio pesadas, sabe? E por quando o primeiro é que é mais uma assim, mas quando na Band foi o maior fracasso, e aí na Jovem Pan acaba dando sucesso, eu acho. É tipo Hermes e Renato, da MTV. É, eu vou perceber. O Hermes e Renato eu não gosto, porque eles falam muito palavrão. O Theo, ele só fica falando muito palavrão nos vídeos. Aí o Theo, ele tem que falar de palavrão nas minhas lives, senão o YouTube vai dar restrição de idade. Exatamente. Se alguém falar palavrão no meu amigo, também vai ter restrição de idade dentro. Boa. Exatamente. Tem restrição de idade também. Igual naquela vez que o Pedro pegou. Só que agora não pegou. Só que agora as minhas lives têm que ser regras. Da minha live com meu povo. Pessoal, vocês me dizem qual é a música que o Pedro Henrique utilizou na Caça ao Otávio Saber 2? Eu não sei que música é essa, eu não sei que é esse nome. Ele disse, porque que eu sou assim, porque eu tinha desse jeito. Qual é o nome da música mesmo? Eu também não sei, cara. Mas vamos colocar uma notícia aqui, ó. Olha só o que é legal aqui, ó. Cartoon, se é minha canção, ganha a imagem revelada. Diz que para a coisa que eu fiquei. E as aventuras da Bona Maria também passam da TV Globinho, da vida fictícia. A minha pergunta aí é um pouco diferente, sabe? Vocês conhecem a TV Marisol? Eu conheço a TV Marisol. A TV Marisol, eu não gosto do canal dele porque ele fala muito palavrão. O locutor da TV Marisol, o criador dele. E também o troféu. E o super de ouro. Sim, o troféu super de ouro, certo? Ah, este é o Oscar, por exemplo. E também DJ Vanderlei. Mostra o que dá o play. Quem é Vanderlei Cardoso, aquele cantor? Exatamente. O Gugu. Gugu Liberato? O Gugu Liberdade, o presidente Gugu Liberato, que morreu durante uma paraquedas no filme Domingo Legal 2. Gugu Liberato morreu no dia 20 de novembro desse ano. Faz a saudade dele. Por conta que ele caiu na escada. É. Apresentamos CD chamado Live do Home Games Network com os singles. Eu amo, eu bebo Pikachu. Eu bebo Pikachu. Porque Pikachu faz bem pra saúde. Destruir caminhoneiros. Eu vou destruir caminhoneiros. Eu não sei se eu vou da vida fictícia. Edição Caçoceira. Sim. Live do Home Games Network. Edição Caçoceira. Já venda. Eu sou onde aprendeu isso. Oh. Eu não bebo cachaça. Então, vocês conhecem a moça? Eu vou beber Pikachu. Vocês conhecem? Vocês conhecem a música? Eu destrói caminhoneiros. Oh,
Oh, oh, eu vou destruir os caminhoneiros. Oh, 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 oh. Conhece? Ah, sim, essa música. Essa música. Então, era, gente, como você estava falando, o Jason porque você não posta o vídeo e nem posta a aba de comunidade? É, que faz mais sentido. Porque eu não tenho permissão aos meus pais, porque eu não tenho dado para fazer os vídeos. Eita, nós, mas eu tenho permissão. Eu vou nem precisar perguntar pra eles, cara. Eu já vi o vídeo sem permissão, é que meus pais nem ficam preocupados e bravos. Eu sei. Por quê? Quantos você tem, Jason? Nada que eu tenho o dinheiro, né? É o homem é postar vídeo. É vídeo copyright, sabe? Deixa eu falar, quantos você tem? 12. 13. Quando você nasceu, Jason? 13. Bom, eu nasci no dia 11 de março. Por favor, eu não vou ser doce, não. Eu nasci no dia 20 de maio. Não, 13, eu nasci 13 de fevereiro de 2010. Tu, Emanuel. Mas é sério, né? Mas é, nasci em 2009, tá bom? Tá bem, o Benicel nasceu em 2004. Caramba! Ele nasceu em 2004. Eu nasci em 2004. Tá, então, pessoal, isto é logo Miri Creator. Ele tem 19 anos de idade e nasceu no dia 3 de outubro de 2003. Oh. Agora. Só que agora o Giro Zibertei não fala nada porque ele tá com medo da viseira, porque ele tava gritando que strike também de Deus. Ô, Giro, sabe o AG2B8? Eu sei. O AG2B8, ele posta esses vídeos de bandeiras. E também posta esses vídeos que quem tá sem ideia de postar vídeos de textos de raridade ou de vinhetas. Uhum. Então, senhor, mais do lado da Globo. Então, prestamos o CD Live do Home Network, edição terceira. Os singles, Eu Bebo Picasso. Por que cachorro faz uma impressão? Você tem 16? Pra 12. Você nasceu dia 3 de dezembro de 2010. Não, fevereiro é. E qual é o de 2010? Vamos cada uma coisa. Que isso? Ligação no que eu tinha pegado. É a voz Michael Jackson, olha só. Essa é a voz do Michael Jackson. É a voz que é aqui. Tá bom. Still Michael Jackson, né? Still Michael Jackson, meu! A música é Michael Jackson, mas essa voz é. Então, Emanuel, por que deu uma parada sobre o Soda Bussa? Que se chama Soda Bussa. Eu tenho que pegar um Jeep de Pokémon. Tô aqui. TV Tribuna! TV Tribuna! TV Tribuna! Opa, foi por você querer, mano! TV Montes Claros, afiliada da TV Player. Onde a mais precisa? Pode ser TV Juliano I,
afiliada à TV Vila Palmarete. As emissões fictícias do Gabriel Pegão são inspiradas da Rock Forever de 2005. Eu sei. Eu inspirei o Rock Forever, por exemplo, eu inspirei TV Vila Lorenzetti entre TV Vila Palmeretti. Eu inspirei TV Celera entre TV Snack. Eu inspirei Rede Bravo entre a Rede... Sim, Rede Amor, certo? Também, eu inspirei Rede Southampton entre Rede Southampton. Eu também, Rede Leão, Rede Jorge, mais Rede Mariano, Rede Jansen, e também Rede Pedro entre Rede Jason, certo? E muitos outros também. E também TV Vimeiro, uma afiliada TV, TV a Rede Amogos, e também o TV Forever 2004. É uma paródia do Rock Forever 2005, pessoal. É, e tem uma referência igual ao Rock Forever de que tem inspirada da Electronic Forever 2007, são a rede Feliz, que é inspirada da rede Bravo, e também a rede Northampton era inspirada e referência igual a rede Southampton. E a rede TED é uma emissora referência à rede Leon. E também a rede Juliana é uma referência igual à rede Mariano. E a rede Gabriel é uma referência aí à rede Pedro. E também a minha emissora fictícia é chamada Rede Benício e também da rede Marco. E também eu da sei, rede. Benício, eu vi que. E tu disseste que isto não é TED, é TED 3, não TED, é TED 3. E também a rede, a TV Player, que é uma inspiração da TV Slayer, e também que não sei o nome também. E da Rede Quadrado, não sei, que é uma inspiração, também da Rede Paletó, que não sei se é uma inspiração minha. E também eu vou fazer uma paródia da Pirituba Southampton, que se chama Vimeiro e Southampton, certo? Pirituba Southampton é do Raider Depois, quando que ele é chamado de canal e garrafa, que foi saído do YouTube em imagens dos 26. E o do X-Sans está sem ideia de postar vídeos. Ô, Diza, por que você não posta vídeos novos? Tipo, uma animação, segue, YouTube Pups, que não tem palavrão, como se tivesse Companhia da Zoeira. E também você cria uma série, e também... Ou você pode criar uma live do YouTube, certo? Não! É que foi mais antigo, parabéns, Vinícius. Profissionalmente, desculpa, porque eu não tinha permissão aos meus pais. Ô, Jason, os seus pais não te deu permissão. Assim você vai postar um vídeo novo, como a vinheta do canal, como estivesse em produção. Ou se você vai fazer um filme, série, novela, ou religião, ou sei lá o quê. Mas eu não tive permissão, Benício. Por que eu não tive nada? Eu provo os vídeos. E também... Vai postar pra sua mãe, também pra tua mãe. E eu postei um vídeo novo aqui no canal. E eu fiz a vinheta da rede Tyrone, que eu fiz pro Pedro. Sabia, P. Jason? E também vou fazer parede entre a rede... Jason, por que você não pede de permissão aos seus pais? Eles negam? Claro, porque não tem permissão. Porque no YouTube e mais nada. Porque quando eu vou ter 18 anos, certo? Tá bom, Jason. Quando você tiver 18 anos, aí você posta um vídeo novo. Ô, Jason, você pede permissão pros seus pais que vá criar um vídeo novo com as suas vinhetas, as suas emissoras fictícias. E menos para você, Jason.
Assim a sua conta vai ser ficada por um. Opa! Opa, nova atualização. Uma nova atualização. Ô, Jason. Ô, Jason. Jason, o Vinícius está aqui para falar com você, meu. Paula. Então, Jason, posso sair um vídeo novo? Não vai dar errado. Assim sua conta vai ser desativada até o final do ano. Mano, não vou falar de novo, TV Benício. Eu disse não. Não tem promoção com o palco. Pra fazer tanto no YouTube, o que eu tenho que fazer só na galeria, mais nada. Luiz, quando eu tive 18 anos, só posso vir. Posso ver um vídeo novo. Então, Jason, se você não quer postar nada desse vídeo, então cria uma aba de comunidade, uma enquete, ou compartilhar um marco, e também dos personagens de emissões fictícias, do a postagem da aba de comunidade com GIF, e também com a aba de comunidade, certo? Se eu tive menor de 18 anos, postar vídeos, vou ficar punido, certo? E castigado por os meus pais. Não vai ficar castigado coisa nenhuma. Eu vou postar o um vídeo pra você, Jason. Quando encerrar essa live do Home Games at Work. Vou tentar pra você, viu? Se eu entro nas lives e mais nada, só posto vídeo quando eu tive 18. Mais nada, ok? Não vou falar novo. Tá bom, amanhã você pede permissão pros seus pais quando você posta aí um vídeo novo. Aí você posta aí um vídeo novo. Aí você posta um vídeo novo do Kanye Master com um editor de vídeo. Isso não posso, quando eu tive 18 anos. Não vou falar mais. Tá? Tá bom. Por que você não posta os vídeos aí? Igual o Gaba. Porque eu só falei, eu não tive permissão. Por que você tá de castigo quando você pega como você tinha... Quando você tinha postado o vídeo sem permissão? Por quê? Porque eu quero me tirar do telemóvel. Por que eu não fiquei de castigo, não? Eu... Quer saber? Eu acho que a galera tem que encerrar essa live aí, hein? Tá bom. E depois... Eu vou clicar assim, se eu olhar aquela parte que eu mostrei o rosto sem camisa. Ó, eu vou clicar assim, se eu olhar essa parte, tá? E eu vejo que o Vingão me bloqueia, pelo amor de Deus, né? Então, cuidado com os pais, e senão vão te castigar por conta, ok? Por aqui é um pouquinho que a gente vai acabar. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já clica no like e se inscreve. Se você não é inscrito, e clica no sininho para ativar todas as minhas notificações. Eu sou o Manuel Alto, eu tenho o Aí tá, aí fica por aqui. E até a próxima, pessoal. Adiós. Tchau, tchau!